Imperdível, Unicef traz Rubem Alves a patrocínio durante o Simpósio de Educação edição 2009. Agende-se, dias 25, 26 e 29 de junho. Saiba tudo pelo unicef.edu.br ou 3839-3737. Bom dia, veja nesta edição. Campeonato Patrocinense de Kart reúne pilotos de 3 estados em 8 etapas. Realizada esta semana uma série de consultas públicas referentes à cobrança pelo uso da água na bacia do rio Araguari. Corrida da Fogueira tem quase 60 anos e atrai atletas de várias partes do país. Frank Caldeira do Cruzeiro venceu a prova deste ano. Agora, no Hoje Magazine TV, que está no ar. Viajando pela BR-365, pare no posto e Churrascaria Gaúcha Doidão. Self-service à vontade com muita variedade. Carnes de qualidade e um sabor incomparável. Ambiente agradável e qualidade no atendimento. Anexas, lanchonete e conveniência. Não resista a essa tentação. Venha saborear o melhor rodízio da BR-365. Churrascaria Gaúcha Doidão. Volkswagen é Motominas. Faça um test drive. Fox a partir de 27.990. Space Fox a partir de 46.290. Taxa 0,99 e IPI reduzido. Novo Gol e Voyage de pronta entrega. Motominas. Agropecuária Guimarães. A parceira que o produtor rural precisa. É também fabricante das rações Paranaíba. Produção com qualidade de rações diversificadas que melhoram a sua produtividade e aumentam seus lucros. Rações Paranaíba, selo de qualidade no campo. Guimarães. Churrascaria Pamonha Assada, a melhor carne assada da cidade. Rodízio aos domingos a R$ 15,90. Venha almoçar conosco. Aceitamos cartão Visa. Visa vale alimentação e refeição. Mastercard e Rede Shop. Churrascaria Pamonha Assada, Avenida Afonso Pena, 1228. Aparecida. Fone 32365245. O Campeonato Patrocinense de Kart é disputado por pilotos de várias partes do país. O kartódromo da cidade tem pista oficial homologada e a Associação de Kart realiza a competição em 8 etapas durante o ano. O Campeonato Patrocinense de Kart tem 8 etapas e é disputado no kartódromo Felipe Massa, em Patrocínio. Este ano, uma etapa foi disputada em circuito de rua em Patos de Minas. Pilotos de várias regiões participam. A gente conta aí com o regional, né, o pessoal aí da cidade vizinha, Uberlândia, Biá, Patos de Minas, e também com o pessoal de São Paulo, Santa Catarina, aí presente, prestigiando aí o nosso campeonato. Né? E com isso, cada kart, cada etapa que acontece, novas pessoas acabam vindo. Com certeza. E cada campeonato, cada etapa que está realizando aqui em Patrocínio, está vindo mais pilotos de fora nos prestigiar. O kart, a gente segue o modelo da Fórmula 1, né? Porque o kart, ele é como um futebol, ele é a categoria de base da Fórmula 1. O campeonato aí é com 8 etapas, né? Ao somar o ponto aí nas 8 etapas. Aqui em Patrocínio nós já concluiu a 3ª etapa e o mês que vem nós vamos fazer a 4ª etapa. A competição tem 4 categorias: Mirim, Light, Speed 125 cilindradas e Graduados 135 cilindradas. A pista do circuito é oficial. O traçado da pista de Patrocínio, ele é a nível nacional e até internacional. Então a extensão dele é de 1.015 metros por 11 metros de largura. Qualquer pessoa pode participar, uma criança de 8 ou um adulto acima de 50 anos. O campeonato na categoria Light é liderado pelo advogado Everaldo Reis de Carvalho, que também é secretário do Kart Clube. A gente faz um projeto de piloto, mas graças a Deus a gente está tendo um bom sucesso. Em 5 etapas de campeonato, nós conseguimos vencer 4. E alguém vai receber a bandeirada! Realizada essa semana em 3 cidades, uma série de consultas públicas discutiu a cobrança pelo uso da água na bacia do rio Araguari, que deve começar a partir de novembro. Nós acompanhamos um desses encontros. Realizada pela Associação de Usuários, equivalente à Agência de Bacia,
Comitê da Bacia, CBH e IGAM, Instituto Mineiro de Gestão das Águas, as consultas visaram tirar dúvidas da população. Essas consultas públicas é justamente para levar informação, possibilitar a presença dos segmentos usuários de recursos hídricos para uma discussão e informação de como será implementada a cobrança. Com as consultas públicas, a tendência é de uma redução na resistência. Quem paga são todos os usuários, né? Pela lei, todos aqueles que utilizam água a partir de uma determinada quantidade estão sujeitos à cobrança, ao pagamento pelo uso. Aqui na nossa região, para quem capta água superficial, é para quem usa mais do que 86 mil litros, 86.400 para ser mais exatos, por dia. Responsável pela concessão do direito de uso dos recursos hídricos estaduais, o IGAM diz que a discussão não é nova e que a cobrança vai ajudar a racionalizar o uso da água. Um dos objetivos principais da cobrança é a questão de imprimir na sociedade o uso racional da água. Essa consulta nos trata de um momento isolado. É uma consolidação da gestão na Bacia do Araguari que iniciou há cerca de pelo menos 10 anos, quando foi promulgada a nossa política estadual de recursos hídricos. Grandes usuários de água, como o Departamento de Água e Esgotos de Patrocínio e produtores rurais que utilizam irrigação, estão de acordo com a iniciativa. Isso tem que ser feito mesmo porque hoje, para se otimizar o uso da água, tem muita gente que usa indevidamente a água sem preservar. A pessoa que tem outorga vai ter que pagar por isso. Se ele não usa, ele não vai querer outorga, aí ele libera a água para outro produtor usar. E, na verdade, quando se fala em cobrança, pensa que todo mundo vai pagar. Isso não, são para as maiores indústrias, são para os departamentos de água, são para os produtores que usam, tem vários pivôs. E essa iniciativa é válida e a gente tem que estar junto aqui para participar. No seu caso, não tem maiores problemas, mesmo sendo um grande usuário? Não, a gente não tem tido problema ainda, mas eu acho que se a gente não se precaver, no futuro poderemos ter problema, né? O produtor rural, mesmo aquele grande irrigante, ele vai ter uma cobrança bastante insignificante, ao contrário de indústrias e órgãos poluidores, né? Como as cidades que jogam os detritos nos rios, esses vão ser realmente penalizados. O Alto Paranaíba é parte de outra bacia hidrográfica, mas também já discute o assunto. Na verdade, está acontecendo do Araguari, mas em breve vai acontecer também dos afluentes mineiros do Alto Paranaíba. Saiba agora como um suplemento alimentar natural, composto de todos os minerais necessários ao equilíbrio e bom funcionamento do organismo, pode ajudar na melhoria da saúde e qualidade de vida. Saúde tem idade? Claro que não. São os bons hábitos do dia a dia que têm tudo a ver com a boa saúde. A nossa alimentação, por exemplo. Por melhor que ela seja, o corpo continua com deficiências de minerais. E olha que eles são fundamentais para o equilíbrio do organismo. Pesquisas indicam que essa deficiência ocorre porque a distribuição dos minerais no solo é desigual. Os alimentos que consumimos apresentam a mesma deficiência do solo que os produziu. Um organismo sem equilíbrio fica aberto aos mais variados problemas de saúde, como osteoporose, reumatismo, diabetes e tantos outros males. Uma descoberta que vem do mar tem mudado essa realidade. Litocálcio, a maior e melhor fonte natural do mundo em minerais orgânicos, principalmente o cálcio e o magnésio. A matéria-prima do litocálcio é extraída de uma alga marinha que fornece mais de 70 minerais essenciais para o equilíbrio do organismo. Litocálcio é um suplemento que estimula o próprio organismo a funcionar melhor e reagir contra as agressões. Um produto testado nos melhores laboratórios do mundo e aprovado pela Anvisa. Litocálcio, vida por inteiro. Depois do intervalo você vai ver como foi a Corrida da Fogueira, prova tradicional disputada na região, vencida pelo atleta do Cruzeiro, Frank Caldeira.